já autorizado. Lisieiro, é ele contra o João Pedro. Correu Lisieiro, mandou pro gol! Gol do São Paulo! E o Lisieiro naquela cobrança que a gente coloca na conta do perfeito, né? Esperto Lisieiro. Lisieiro, camisa 7. 1 para o São Paulo, 0 para o Vasco. Uma, duas vezes, Augusto acompanha. Luiz Gustavo também. E o Lisieiro, um pouco bonito de três dedos. Então o Alan levou a melhor. E aí já vinha antecipação. Retoma lá o Lisieiro. Uma boa opção. Perna esquerda para dominar e para fazer o passe. Lisieiro sai do primeiro. Tenta a tabela. Recebe na frente. E recebe a falta também para o São Paulo. Autoriza a cobrança. O São Paulo pode sair na frente. 33 minutos. Partiu na bola. Igor bateu. Gol! É do São Paulo! Igor Matheus! Goleirão pro lado, bola pro outro. Tá na frente no Alcas Campo.